tem uma velocidade muito grande, exato. Mas tem. O pai tem lá, se a semana às vezes, ele salta bem com o botão. O objetivo não é só fazer o que tem, mas. Ou queres que salte o que é aquilo? Aonde? Thank you.
cuidado com a pressão, que trabalha com a pressão, que não está na água. Só o governo é o mas o que eu vou ter que ter um dia a pressão. Oi, boi, amigo. Yeah.